Põe esse plástico aqui, ó. Será que tem? É da porcelana aqui. Não, não. Oh. Não, na moral, isso aí não. Coloca. Isso aí é do narguilé, na moral, para. Para, mano, é do narguilé daí. Fica com a cara mais perto que aí dá pra ver. Põe aí, então. Põe aí. Que barulho, mas é porque não dá fazendo um É a pazinha, Daniel? Não tem. O meu não tem Não, como tirar. depois É a eu pazinha? Podia pôr o carvão também. Essa de sim. Nossa, tá cheio agora. Nossa, olha isso. Não, ali do Messi. Vai colocando tudo, vai achando o negócio. Vai, fica forte. Caramba, que foi? O cara Caramba. tacou um negócio ali. Põe o sangue aqui, ó. Pega o sangue de uva. Cadê o sangue de uva? Ai, quando, gente? Deixa eu tirar. Pega a garrafinha de Sprite, velho. Ai, meu Deus. Ah, que cheiro, tá vendo tudo em mim, cara. É, também, né? Nossa, velho, esse tambor. Mano, essa porra vai virar uma fogueira do caralho, velho. Não, Ó, tá vendo spray aí, Pedrão. não, deixa ele acender, velho. Mete o pé aí pra ver se apaga. Tô. Pô, velho, ele joga aí. Que isso? Não vai pegar fogo, tem muito pouco álcool. Põe em cima também. Põe em cima. Não, calma aí, velho. Já pega o... Deixa eu pegar o carro. Vamos fazer a fogueirinha, velho. Vai nessa, vai. Ah, já que já tá aqui. Você é louco, velho. O moleque daqui a pouco vai queimar a Mata Atlântica, velho. Você é louco. É adulto. O tiro pegou aí. Não, calma, não, deixa ele. Como é que foi aqui? Pode jogar isso? Agora vai. Cara, acho que vai ser... Mama. Chega, tá? Na moral, vai perder. Já tá fedendo. Vai... É, o que é um peido pro cara que já tá cagado? É assim que eu penso. Pisando na meta com vocês. Relaxa, qualquer coisa. Dá pra fazer final de índio. Ó, tá também. Peraí, deixa eu jogar o celular aqui. Aí quando tem tecnologia, ele já manda pro celular, né, velho? Ô, pega uns milho lá pra gente fazer pipoca. Ô, Marina, traz uma mancada, amiga. Ô, Felipe, pega lá uns milhos pra gente fazer pipoca. Milho? É, milho. Aí você já pega os seus tomates. Apaga aí. Põe a vodka pra papai, joga a vodka. Ô, Daniel. Para! Não. Daniel, cadê a patinha? Pode falar, quando a gente grava, Não, você sabia que... Para! Mas como você não é agente, tá? Para de se detalhe. Ô, a gente reciclou mó um monte de coisa aqui. Né, nós somos pessoas do bem. Bem É, reciclado. onde que foi essa Nós estamos poluindo a Foi o negócio tá cruzado. camada de ozônio, mas... Mas não vamos sujar o meio ambiente. Eu não quero perder nada, não. Eu posso jogar? A gente acha. Na moral, cadê a Calma, rapaz. Ai, deu? Não, pô, vai ser.